povo! Eu sou a Karine e hoje estou aqui para ensinar para vocês como se joga o Nobjects, um jogo da Paper Games para 3 a 6 jogadores. Nesse jogo, um jogador deve desenhar um conceito sobre a mesa usando apenas um dedo e os outros jogadores tentam adivinhar esse conceito representado pelo desenho imaginário. Na preparação do jogo, você deve separar as cartas de conceito por dificuldade. As cartas fáceis, o nome do jogo vem escrito em verde com um pontinho. As difíceis, em amarelo, com dois pontinhos. E as desafiadoras, no vermelho, com três pontinhos. Você deve embaralhar cada monte e colocar o dado ao alcance de todos os jogadores. Prepare um marcador de tempo, como um relógio ou um celular, com cronômetro de 60 segundos e coloque sobre a mesa. Você pode escolher uma duração diferente para tornar o jogo mais fácil ou mais desafiador. Uma dica: ao jogar pela primeira vez, sugerimos jogar sem o cronômetro. Escolha um jogador inicial para comprar a primeira carta e desenhar um conceito a partir dela. Quando for a sua vez de desenhar um conceito, primeiro compre uma carta. A quantidade de pontos que você já marcou determina de qual baralho você deve comprar. Se você tiver 0 ou 1 ponto, você compra do baralho de cartas fáceis. Se tiver 2, 3 ou 4 pontos, você compra do baralho de cartas difíceis. Se tiver 5 pontos, você compra do baralho de cartas desafiadoras. Ao comprar uma carta, você deve ter o cuidado de não deixar os outros jogadores verem o lado da carta com as palavras. Então, role o dado e use o número rolado para determinar o conceito que você deve desenhar. No caso, 1, 1, sol. Comece a desenhar o conceito na mesa, mas você deve obedecer às regras para desenhar. Você não pode falar, você não pode fazer gesto que não seja com seu dedo na mesa, você não pode desenhar números nem letras, você também pode fazer vários desenhos para representar o seu conceito. Nesse exemplo, eu preciso desenhar um sol. Você pode apontar detalhes do seu desenho com o dedo, mas você não pode fazer movimentos com a mão que entregue o seu conceito. Por exemplo, tocar piano num teclado desenhado. Os demais jogadores tentam adivinhar o conceito e não existe vez de cada jogador. Todos jogam juntos e também não há limite de quantidade para tentativas. Se quiser refazer seu desenho, você deve apagá-lo, passando a mão aberta sobre a mesa em movimento de vai e vem e começar novamente. Se um dos jogadores adivinhar o conceito, a rodada termina. O jogador que desenhou fica com a carta para indicar o ponto marcado e o jogador que acertou o conceito compra uma carta no baralho desafiador para marcar o seu ponto. A qualquer momento, qualquer jogador pode iniciar o cronômetro de contagem regressiva para limitar o tempo disponível. Se o conceito não tiver sido acertado antes do tempo acabar, ninguém marca ponto. E se os jogadores não estiverem usando cronômetro, a rodada termina quando todos os jogadores desistirem. A carta de conceito é retornada para o fundo do baralho ao qual ela pertence. O jogo prossegue com o jogador à esquerda comprando uma nova carta para desenhar. O jogo termina quando um dos jogadores marcar 6 pontos. Se mais de um jogador marcar 6 pontos ao mesmo tempo, eles dividem a vitória. E essas são as regras para se jogar Nobjects da Paper Games. Um abraço e até o próximo vídeo!